Paulão, finalmente, prazer de recebê-lo mais uma vez aqui. Você estava com uma agenda bastante intensa, aliás, sempre muito intensa, suas agendas. Eu queria começar te perguntando, já aí do clima na Câmara, diante dessa história do Bolsonaro ter dormido na Embaixada da Hungria. Como é que está o clima em Brasília aí? As pessoas estão. Enfim, é algo muito grave o que aconteceu, né? A gente não pode ignorar que isso tem um peso muito grave aí, inclusive nas investigações que as autoridades estão fazendo com relação ao golpe do 8 de janeiro, a tentativa de golpe e outras coisas no entorno ali da ficha corrida do Bolsonaro. Vamos ouvir então Paulão do PT. Situação gravíssima, Conde, para os internautas desse seu programa com grande credibilidade. Veja bem, o que é que ocorreu? Primeiro, a entrada do presidente, ex-presidente Jair Bolsonaro, o fujão, como você colocou no chamamento. Na outra vez que ele arquitetou todo o golpe, ele, logo após a eleição, ele foge, né? Isso não é característica de uma liderança. A liderança ela tem que ficar na linha de frente, principalmente num processo mais antigo. Eram os líderes que conduziam o seu liderado. Então, está caracterizado como fujão. E agora, numa iminência de uma prisão, ele entra numa embaixada da Hungria de um presidente de ultradireita, que é amigo dele. Isso vai gerar um problema diplomático profundo. É por isso que a própria embaixada do Itamaraty solicita explicações do embaixador da Hungria, como é que o Bolsonaro se transforma agora num processo de pousada da embaixada da Hungria, né, para ter a sua imunidade protegida. Isso é muito grave. Segundo, o processo também de Marielle, né, que está pegando fogo aqui em Brasília, Conde. E há a possibilidade de dar celeridade na CCJ para a cassação do deputado federal Brazão, um dos envolvidos na morte da ex-vereadora Marielle, né? Essa mulher de luta, guerreira, que fez o bom combate, e o próprio partido, no caso a União Brasil, diante da crise tão grave, de uma forma rápida, expulsa ele, mas tem uma probabilidade que hoje, inclusive, que isso não é fato normal nessa casa, a CCJ apure e ele seja expulso, logicamente, vai para o plenário. Então, a gente tem dois fatos aí. A questão da fuga do Bolsonaro, e está sendo comprovado que ele foi um dos arquitetos desse processo, junto com seu ajudante-ordem, junto com ex-ministro do Exército, né, que foi um dos articuladores, General Vilas Boas. Há uma caracterização também que, inclusive, a sua esposa está envolvida na mobilização em Brasília. Por isso que a negativa do general, quando foi questionado pelo ministro da Justiça na época, Flávio Dino, e o Ricardo Capelli, porque se tivesse de prender as pessoas em frente ao quartel, possivelmente estaria a esposa do General Vilas Boas, né? Braga Neto, né, que foi o vice do presidente anterior, também envolvido de uma forma indireta ou direta, só a apuração vai dizer, porque foi ele que indicou o delegado que deveria apurar o crime contra Marielle. Veja a cara de pau do delegado. Ele se aproxima da família, ele vai ao enterro, quando veja que coisa louca, né? Esquizofrênica. É um processo, um cara desse não tem nem antolação, até em respeito aos esquizofrênicos. É um paranoico total e ele ficou com a missão de fazer o quê? Emperrar o processo. Foi necessário que o Estado Democrático de Direito voltasse, o presidente Lula eleito, quando designa o ministro Flávio Dino e agora o ministro Lewandowski. A Procuradoria-Geral da República compreende que esse crime deveria mudar de foro, veio para a esfera federal, vai para o Supremo, é autorizado e, a partir disso, a Polícia Federal consegue apurar, chegando os autores materiais e intelectuais. Eu acho que tem que aprofundar mais ainda, pode ser que tenha alguma surpresa. Esse é o fato, Marielle. E relativo ao processo do golpe,
a gente, cada vez que você aprofunda, verifica oitivas do ajudante de ordem, do ex-ministro do Exército, do ex-ministro da Aeronáutica, o documento que definia e estabelecia a legalidade do golpe, né? Muito grave. No dia 8 de janeiro, houve uma verdadeira ação terrorista do processo, onde eles depredaram o Congresso Nacional, depredaram o Supremo. Havia uma orientação de prender o ministro Alexandre Moraes, em alguns casos, alguns fanáticos até matarem ele. Então, isso é muito grave. Aí a pergunta que não quer calar, né? A gente percebe que o Supremo ele fica um pouco isolado, principalmente devido à ação corajosa do ministro Alexandre Moraes, que uma parte da direita não aceita. Então, aqui toda a solidariedade ao ministro Alexandre Moraes, ao Supremo Tribunal Federal, que tiveram um papel ímpar no sentido de defender o Estado Democrático de Direito, né? Isso é fundamental. E espero que eles sejam penalizados e a gente não tenha um arranjo no Congresso Nacional, porque tramita o projeto, e eu não quero dizer que já voto contra, e o Partido dos Trabalhadores, anistia não. Nós não podemos dar anistia a terroristas que queriam atentar contra a nossa Constituição. Aliás, a gente fica até espantado com o fato de alguns setores, né, acho que ainda minoritários, né, do Congresso, tentem inocular essa matéria, né, da anistia para os golpistas aí. Agora, uma coisa muito importante você falou aqui, Paulão, prazer receber o Paulão aqui, sempre com informações, além de tudo, preciosas e elegantes. Eu queria que você falasse, hoje vai ser votado a questão da prisão do Brazão, né? Do Chiquinho Brazão. Isso já está agendado? Como é que vai ser no Congresso? Hoje tem uma reunião da CCJ, Comissão de Constituição e Justiça, e ela vai analisar justamente o pedido de cassação dele. E essa é cassação? Não é só cassação. Cassação. Ele passa pela CCJ. Primeiro, pela Comissão de Ética. Você sabe que a Comissão de Ética ela é indicativa. Ela não é decisória. Mas, depois da Comissão de Ética, você manda para a CCJ e depois do plenário. Mas o clima que está, inclusive na União Brasil, partido que tem um domínio, tem espaço no governo do nosso presidente Lula. Mesmo assim, tem um grau de infidelidade imenso. Você viu que, recentemente, a briga pela presidência teve incêndios, né? Atentados na casa do atual presidente eleito, né? Dois pernambucanos. Né? Isso é gravíssimo. Então, uma situação, veja que estádio de degeneração chega uma organização partidária, onde não está aprovado ainda, mas deve levar isso, que foi disputa de poder. E é esse mesmo cidadão, Brazão, que é filiado à União Brasil. A história desses irmãos, eles são poderosos desde a Câmara de Vereadores, depois a Assembleia Legislativa. É preciso a gente lembrar que a atuação da deputada estadual Cidinha Campos, do PDT, que teve vários embates com os irmãos Brazão. Inclusive, ele ameaçando ela de morte. Ela até reconhece num vídeo que andava armada. Ela disse, eu ando armada, atiro bem, mas não recomendo isso, veja o nível. E essa turma ficou com poder imenso, porque teve espaço na Câmara, na Assembleia Legislativa, foi para o Tribunal de Contas, e uma parte do Rio de Janeiro, que eram terras que pertenciam ao Estado, eles começaram a controlar. Chamado milicianos, né? Que geralmente são pessoas da segurança pública que são expulsos em parceria com essa classe política que não representa a política, com P maiúsculo. E eles controlavam terrenos, controlavam a entrega de gás, controlavam a internet, controlavam o transporte alternativo, tudo. E se você não rezasse na cartilha, você era morto. Inclusive, vários foram mortos, inclusive integrantes da organização. Marielle, que foi assessora do Marcelo Freixo, depois foi eleita, uma grande votação, não perdeu suas raízes, sempre fazendo defesa daquelas pessoas que mais precisam,
E o Estado do Rio de Janeiro, Conde, tem uma contradição enorme de pauperização. E ela vai fazer um bom combate, assassinada pelo um profissional, Conde, que é preciso verificar o um detalhe. Ele matou ela com uma pistola semiautomática, que ela tem um poder de fogo e de arranque. Só os grandes atiradores fazem esse movimento. Ela levou 5 tiros. Ela e o motorista, né? O Anderson. Então foi um profissional. Agora veja bem, esse atirador, que era sargento da polícia, o Rony Lessa, por incrível que pareça, morava no mesmo condomínio de luxo em frente à Barra, onde morava quem era vizinho do Bolsonaro, amigo do Bolsonaro. Poucas casas dele. A pergunta é que não quer calar, sem querer desmerecer, se ele não ganhou na Mega Sena, se não teve herança. Como é que um sargento, com um salário que tem no Brasil, compra um condomínio de luxo? Geralmente você tem condomínio verticalizado, mas de casas é raro no Brasil, principalmente no Rio de Janeiro. E ele morava nesse condomínio de luxo, vizinho ao presidente da República. Quando foi feito uma batida pela Polícia Federal, ele, na casa dele, tinha mais de 100 armas, que é considerada as mais potentes do mundo, né? Então, isso é grave. Na realidade, você tinha um processo que envolvia tráfico de arma, possivelmente lavagem de dinheiro da droga. A imprensa anuncia que, inclusive, pessoas que têm envolvimento com Brazão, um assessor, ele tinha relação, conforme a imprensa, com o pastor Malafaia. Então, é muito imbrincado o Rio de Janeiro, muito grave essa situação. Eu lembro quando fui presidente da Comissão de Direitos Humanos em 2017, acompanhando o caso daquele jovem Rafael, você lembra, né? Que foi preso, um jovem negro que estava com uma espécie de cheirando cola, dizia que ele ia fazer um ato terrorista. Aí a gente foi visitar ele na prisão, depois visitamos o TJ, o Ministério Público, e eu fui em Bangu, fui em Mangueira. E fui São João de Meriti. E lá a gente visitou uma mãe de santo, muito querida, assim, uma liderança, e ela relatava com muita coragem que tinha uma milícia chamada Soldados de Cristo. Eram evangélicos, eu não sei qual a denominação da igreja, todos carecas, e o papel dele era destruir os templos de Umbanda e de Candomblé. E isso é muito grave. Então, você tem uma relação, porque o grande problema do tráfico, que tem muito dinheiro no mundo, não é só aqui no Brasil, e aquele livro famoso de um colega seu italiano, Calviano, 000, onde ele faz o roteiro da cocaína, ele diz que hoje, abruptamente, parasse de vender cocaína, você quebrava o sistema financeiro internacional. Isso é muito grave. A declaração do Salviano no livro dele, 000. Então, aqui, um dos grandes problemas é o seguinte: como lavar o dinheiro? Aí você estabelece pontes com algumas igrejas com o papel de fazer a lavagem do dinheiro. Então, essa lavagem está ligada a armas, essa lavagem está ligada às milícias, e o caso da Marielle, porque ela estava defendendo a luta da moradia e mostrando essa máfia. Agora, a pergunta que não quer calar: quem colocou o delegado para fazer a investigação que abafou o caso? Foi o Braga O Neto, né? vice-presidente do Bolsonaro, o general Braga Neto, que foi interventor do Rio de Janeiro. Eu acho que tem que aprofundar as investigações e chegar nessa figura. Eu acho que elas serão aprofundadas, é o que todos nós esperamos, porque afinal de contas, tanto o depoimento do Rony Lessa quanto essa figura do Rivaldo Barbosa ensejam outras investigações, deixam ali pontas abertas. Paulão, explica pra gente. Porque nunca é hora de prender o Bolsonaro. Toda vez que ele comete um deslize, né, extravagante como esse da embaixada e tudo mais, e não só também, porque ele também é amigo da família Brazão, isso pode vir a acontecer, um aprofundamento das investigações, como quem colaborou para obstruir as investigações, né,
do caso Marielle, por que que nunca é hora de prender? Quer dizer, as pessoas estão perguntando, o STF se manifestou, o STF não, quer dizer, foi um bastidor, né, dos ministros dizendo, olha, tem que ter cautela. Você acha que ainda é o momento de ter muita cautela com essa questão da prisão do Bolsonaro? Quando, antes de responder, eu recebi aqui uma informação da minha assessoria importante para o seu programa, que tem um nível de audiência altíssima. Na CCJ, Comissão de Justiça, Constituição e Justiça, vai ser analisada a prisão. Depois vai analisar a sua cassação. Então, hoje, já é um fato importante, porque o fato ocorreu a semana passada, não tem essa rapidez nessa casa. Geralmente dura 30, 40 dias no meio. Dessa vez está analisando a prisão e depois a sua cassação. Agora, respondendo a tua pergunta, realmente, claro que você tem que respeitar o Estado Democrático de Direito, a ampla defesa, o contraditório, o Ministério Público Federal. A gente percebeu que tinha uma divergência com o Supremo Tribunal Federal, principalmente na gestão anterior. Com a nova gestão, eu acredito que está tendo afinidade, isso facilita. Então, a gente não quer rasgar o Estado Democrático de Direito para ninguém, inclusive para Bolsonaro. Mas vai chegar um momento que esse cidadão vai ser preso, sim. Eu acho que os indícios que estão robustos levam a crer que ele sabia de todas as operações. Quando ele perde a eleição, ele foge, é o fujão. No dia 8, ele sabia de todos os passos terroristas de depredação no Ministério, no Congresso Nacional, no Palácio Planalto, no Supremo Tribunal, a prisão do ministro Alexandre Moraes, possivelmente a sua morte. Esse cidadão não tem condições nenhuma de ficar solto, claro, respeitando o Estado Democrático de Direito, até porque, se não for dado esse exemplo, como é que fica o pacato cidadão? Ele não vai acreditar no Poder Judiciário. Então, sou da tese que ele tem que ser preso, sim, pelos crimes que ele cometeu contra a democracia. Perfeitamente, no devido processo legal, evidentemente. O que é curioso é que, assim, grandes juristas, eu vou destacar aqui o Pedro Serrano, né? Pedro Serrano, que sempre se manifestou até contra a prisão do Bolsonaro em alguns momentos, justamente porque é um garantista, faz questão de explicitar essa posição. Até o Serrano disse que falou, olha, tem uma hora que não dá mais para você continuar, né, digamos, permitindo que uma figura perigosa como essa, né, fique solta, né? Prisão preventiva estaria ali justificada, muitos especialistas falaram isso também, mas a gente entende que o Alexandre de Moraes está com o controle, né, Paulão, desse processo, assim, tá transparente, a gente está observando tudo isso. Paulão, deixa eu te perguntar sobre a pauta do governo para essa semana, quais são as prioridades aí da base do governo Lula, da qual você faz parte, para votações, aprovações, o que está na prioridade, o que está no prelo aí para ser votado, que é importante, que você pode falar para a gente? Conde, na realidade, a gente vem há quase um mês num processo de sessões muito, como diria uma palavra assim, até popular, maciota, com retardo, né? Você sabe que o modelo da pauta em câmaras municipais, assembleias, Câmara Federal e Senado, é presidencialista. Então, o controle pertence ao Arthur Lira, do PP, do Partido Progressista, um dos coordenadores do Centrão. Então, de repente, tem alguns interesses que não foram atendidos. Você sabe que a fome do Centrão é muito grande. Exemplo, eles sonham em voltar a ter o controle do Ministério da Justiça. É por isso que eu tive a oportunidade, vários colegas do PT, de prestar solidariedade à cientista política Nise, a nossa Nise, ministra da Saúde, uma mulher séria, competente, mas o Arthur e todo o grupo querem o controle novo. Então, isso é um sonho de consumo e outros espaços, porque o Centrão ele não tem limite, né? Eles querem sempre mais espaço. Se dependia, querem controlar o governo, o que eles fizeram no governo Bolsonaro. A gente tem um modelo presidencialista de acordo com a Constituição, mas no período Bolsonaro teve o parlamentarismo. Na realidade, o primeiro-ministro foi o Arthur, né? Presidente da Câmara, já que o Senado, o Rodrigo Pacheco, o Mascal, não terceirizou para ele, mas os dois tinham controle com o Alcolumbre. Então, eles têm isso.
Aí a pauta está muito lenta, foram votados somente pauta consensuais, mas a semana passada interditou, porque tem uma pauta que é a pauta relativa ao processo de falência no Brasil. E o devedor custa mais. Falência, você sabe que existe um esquema pesado, né, de empresas que elas fazem a falência para ter lucro. E só quem perde é os sócios e os consumidores pequenos, né? O grande nunca perde. Fica, você veja que um grande grupo empresarial chamado Americanas, você teve um golpe implantado pelo Paulo Lemos e seus sócios, ele que mora em Genebra, na Suíça. Só quem quebrou foi os pequenos fornecedores da Americana. Mas ele continua bilionário, um dos homens mais ricos do mundo, e os outros irmãos, os outros sócios dele. Então, esse processo de falência é uma discussão que está sendo feita pelo Ministério da Fazenda, com sua equipe, planejamento, no sentido de atualizar uma legislação que está defasada e, principalmente, para você evitar justamente os esquemas de falências que os tubarões continuam tendo lucro, eles fazem proposital. Então, essa lei ela está com esse objetivo de otimizar e penalizar para não ter esse esquema de fuga. Então, você, quando chega nessa casa, aí tem muitos interesses, principalmente o Partido Novo, que, de novo, não tem nada. É um partido dos grandes empresários, inclusive do Paulo Lema, foi um dos caras que mais incentivou o Partido Novo no Brasil. Esse é um fator. O outro é o devedor custo mais. Mas a gente tem que verificar o devedor custo mais, aquele de má fé e o devedor que tem um processo relativo à realidade social dele. É por isso que o Lula criou o desenrolo. Para você ter ideia, onde internautas, pessoas que deviam até R$100, tinha mais de 30 milhões de pessoas no Brasil. E essas pessoas eram impedidas de fazer qualquer negociação em banco de impedimento. Quando é dado perdão, você de novo renova esse fluxo de novas pessoas que acessam o mercado financeiro, né? Então, a gente tem que diferenciar aquele devedor custo mais que, propositalmente, ele faz de má fé, e os bancos têm suas razões, mas separar da maioria de pessoas que estão endividadas devido à realidade social. E você sabe que o sistema financeiro ele não tem perdão, né? Ele só tem uma legalidade, mas, no fundo, é a agiotagem nacional e internacional. Perfeitamente. Que nós estamos torcendo muito para que essas figuras como Jorge Paulo Leman, o Beto Sicupira, né, que são ali grandes, né, grandes fortunas, que eles também tenham os seus prejuízos respectivos diante dessas aparentes fraudes aí, né? Quase que certas fraudes que foram cometidas aí no sistema brasileiro. Olha, deixa eu já colocar na tela aqui nossa próxima convidada, Ela Vieco, seja muito bem-vinda aqui, subprocuradora da República aposentada. A gente vai falar um pouquinho sobre a ditadura, sobre 1964. Querida Ela, pedi para você uma saudação aqui para a gente, rápida, só para fazer a transição. Tudo bem com você? Tudo bem. Olá, Conde, Paulão e todo mundo que segue esse programa tão bacana. Que bom. Paulão, agradecer demais sua presença aqui e vamos ficar de olho. Por favor, você me acione também se tiver alguma informação aí dessas que você sempre... manda para a gente, que sempre preciosas aqui para a nossa transmissão, para a nossa informação com o nosso coletivo. Agradeço demais sua presença aqui hoje no 11 News. Conde, deixa, me permita dar um abraço virtual a ela. Ela é uma figura que eu tenho um grande respeito. Eu tive a oportunidade de ser presidente da Comissão de Direitos Humanos da Câmara em 2017, mas tem um amigo comum que foi deputado federal, eu aprendi muito com ele, ela, e hoje ele mora comigo. Ele é assessor especial do Silvio Almeida, que é o seu conterrâneo, Nilmário Miranda, né? E Nilmário é um amigo queridão de ela e que a gente conheceu. E eu quero aqui não fazer uma inconfidência. Na época que o nome dela foi cotada para ser ministra, eu torci muito, viu? Eu acho que foi um grande erro do governo não ter escolhido essa jurista, mulher de luta, sensível, comprometida com as pautas sociais, e ela representando não só
a representação feminina, né? O povo brasileiro, mais essa sensibilidade. Foi um grande erro ela não ter sido eleita aqui, né? Eu torci na época com o Nilmário. Mas, Conde, um grande abraço para você, para os internautas, sempre uma alegria. É sempre uma honra você, esse questionador, né? Fazendo os bons questionamentos. Eu sempre gosto de uma frase do pessoal da juventude peruana, e você está encaixado nela. Quando pensei que sabia respostas, mudaram as perguntas.